Entra. Entra
Vai lá, fala com o frango pra ele passar. Mais pra lá, Mirela, Mirela, pra lá de lá, Mirela. Mais fechado, frango, mais fechado, dentro das 15, lembra? Dentro das 15. Sobe, sobe que passou, sobe que passou. Apoio, Natan! Obrigado, Mari! Fecha mais a mão da porta, corta as 15. Sobe, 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 sobe. É seu, Kevin, é seu, é sua, é sua. Sobe, sobe a mão, sobe. No chão. Sai, sai, abre, abre, Kevin. Abre, abre, abre. Eu gosto de ser. Vai em cima, vai em cima, vai em cima. Dobra, Raíssa, mão aberta, Raíssa. Na bola, agora! Fica ali! Sai! Nossa! Vamos, Rio! Apoio, mano, é aberto!
Tchau, Kézi. Tchau, tchau. Ô, Natasha! Ô, Natasha! Não conteste! É Maricá, não é Marirá. Maricá. Apoia o Mari, apoia o Mari. Não sei, Maringá, Maricá. Esquerda, Raíssa. Não, mas na hora de falar, você fala só o certo. Maricá, Maricá. Chama a Marielle, chama a Marielle. Boa. Vem, vem. No campo você fala quem sai. Quando você tá com o rádio do central, você fala só quem sai. E a cor. Isso. Quem entra, a cor. Vai de vaga, vai de vaga. Boa, Rio! Excelente, defesa! Natasha! Aqui, Natasha! Vai, vai! Não, vocês estão no jogo, tá? Beleza, você vai se machucar, tá legal? Vamos pra cima! Você vai entrar? Atenção! Sai quem? Entra quem? Ô, Natasha! Catarina! Vai dar certo? Vai dar certo. Jacaré? Rio? Sete, Rio? Boa, cara! Sai 12 do Rio. Vamos, Rio! Vamos! Se não me engano, são só os jogos finais que vão ser. Ô, Mari, começada! Mari, aqui! Vai, bom! Bora! Pressão do Scrum, Mari Rodrigues! Pressão do Scrum! O que sobrou? Mais fechadinho, Alan. Perfeito, passe. Vai que dá. Foi sozinho? Sai.
Trai, 17? Trai do Jacareí, número 11. Patrícia, eu falei. Eu falei da outra etapa. Sim. Se não sai 6, entra 9, por favor. Pressão, não podemos sair do campo delas, hein? Última bola, meninas, pressão! Aí, Mari Moreira, pergunta o tempo. Ô, Júnior, quem você trocou? Alanis, saiu a Alanis. Número você tá, Alanis? Número 14. Moleque, tá lá, pressão! Boa! Pressão, lá em cima! Ping pong, Raíssa! E depois tem outro. Ontem é mais lento, já não.